Vamos falar sobre Rafael Cabral. Futebol é uma faca de dois gumes, né? Tem dia que você tá bem, tem dia que você tá mal, já falhou em alguns clássicos. Mas é necessário falar que no nosso acesso ele foi peça fundamental e primordial. Nunca vou me esquecer daquele Cruzeiro e Bahia. Nossa, naquele dia, cara, ele pegou demais da... No passado, muitos podem até discordar, mas se não fosse por ele, meu amigo, talvez alguns placares teriam complicado muito a nossa vida. E claro, eu trabalho num grande programa esportivo, que é o Alterosa Esporte. Sou cruzeirense, passional que sou, evidentemente também já fiz duras críticas. O que mais me chamou a atenção, que eu já encontrei algumas vezes com o Rafael Cabral. Uma simplicidade e humildade que muita gente nem acredita. E muitas das vezes, cara, que a gente encontrou, ele até falou: não, eu entendo seu ponto de vista, você é torcedor, não tem problema em estar fazendo seu trabalho. Tem muita temporada pela frente ainda, mas futebol a gente comenta o momento também. E não fosse por ele ontem, talvez o Atlético teria saído na frente e a gente poderia ter se complicado no decorrer da partida.